E aí, eu sou o Marcelo Novaes, eu assisto Gente Carioca e convido vocês a assistir. Gente Carioca sempre, aliás, adoro ser carioca. Esse é meu rio. E agora, um momento de luxo, momento de beleza, momento de serenidade, um momento de prazer. Eu estou falando da Maison Badors X, um salão de cabeleireiro coiffeur finíssimo, onde se trata das melhores qualidades para o seu cabelo, para o seu embelezamento. Querem ver? Fernando Resques esteve lá, uma festa da melhor qualidade, bem no centro de Copacabana, lá na Rua Sá Ferreira. Uma maison. Vamos lá! Esse é meu rio. Hoje vamos conhecer a Maison Badors X, diretamente de Copacabana, Rua Sá Ferreira, um lugar aprazível. Vocês podem ver, vou mostrar um pouquinho. Olha que casa aprazível, é uma residência. É para você, telespectador, se sentir em casa. Aqui é um salão de alto gabarito para você fazer os seus cabelos, você casar a sua filha, por que não? Vamos conhecer? Olha que eu encontro já na entrada duas simpáticas amigas, Isaura e Digna Miguez. Isaura, é um prazer estar no nosso programa Gente Carioca e conhecer essa casa, porque de fora é um castelo e de dentro é a casa nossa, não seria assim? É a nossa casa, é um projeto audacioso e voltado inteiramente para beleza, o conforto. Queremos a vizinhança toda presente para oferecer a elas a continuidade do lar e a modificação, aquele glamour que Copacabana necessitava. Você é... qual a sua função aqui na casa? Eu sou profissional. Já sou profissional há 46 anos. Qual o seu setor aqui? O setor aqui é o setor mesmo de colocar a mão na massa. Mão na massa? Massa. Cabeleireira. A mulher criada. Cabeleireira, manicure também, tudo? Só a parte de cabelo. Cabelo, você transforma qual é cabelo? Transformo. Esse cabelo pode virar o seu? Pode, claro. Você faz milagres. Faço milagres. Então, por falar em milagres, que não é um milagre, é uma realidade. Vamos conhecer a Maison? Aqui é a recepção, a nossa entrada principal. Nessa sala. Aqui é o primeiro palco dos profissionais, de corte, tintura, todo o trabalho preparatório, noivas, atendemos as noivas, o dia delas. E na continuidade também temos a entrada da copa. Aqui uma sala particular? Seria também um aposento para tintura e preparação. Tem pessoas que não querem ficar incógnitas, atrizes, por exemplo. Algumas pessoas preferem uma privacidade, nós temos esses espaços todos. A casa tem 380 metros, que oferece bastante comodidade. E temos essa vontade. O profissional quer uma exclusividade com a sua cliente, é aqui mesmo. É o nosso palco maior,
E os profissionais são 6 colocados. Temos uma varanda de atendimento exclusivo para as senhoras, para os tratamentos de pés e mãos, complementando todo o nosso primeiro andar. Vamos apresentar a vocês, nós temos o salão da noiva, salão de eventos, um terceiro palco para profissionais, salas de estética e tratamentos corporais, e vamos vê-las. Vamos conhecer? Aqui também é o nosso espaço men. Ah, é o masculino, legal aqui. Temos aqui uma vontade com varandas para tratamento, com varanda para tratamentos de mãos, pés. Às vezes o homem necessita fazer uma massagem, quer fazer um spa do pé, quer fazer sua barba, um corte mais reservado. É aqui nesse espaço. Os homens escondem um pouco, não se declaram em se tratar da beleza, são meio reservados. Junto e misturado, né? Mas nós escolhemos, apostamos nesse espaço. Nós queremos trazer o dia do noivo. Olha que legal. Fazer o inédito de ter aqui o dia do noivo. Passa o dia inteiro aqui. O noivo vem. Para não se arrepender. Exatamente. Já está comprometido e segundo plano conosco também, né? Então nós apostamos nisso. O homem hoje em dia trata-se tanto quanto a mulher. Então esse espaço é todo dele. Ambiente private da noiva e também para algum evento, já tivemos palestras, já tivemos um dia especial de amigas, reuniram-se e esse é o nosso segundo piso. É um lugar totalmente privê, né? Assim. Totalmente privê, a noiva vai estar aqui preparando-se para o seu grande dia ou uma grande personalidade, uma celebridade que precisa de seu espaço reservado. É aqui que nós apostamos. Quantas horas uma noiva ficaria nesse ambiente?